fofo, e maio mai na etu, e gol diu e tinguica, fondo caio, erca caitera labura. Amanhã, e gol diu e tinguica, e gol sabe o vídeo pé. A mim no bom pere, ele inima do colise gom na to, e nada um, ministre e cango gaue lo colo. Atuka hatu ikoti lokoli zebari se kino bahani lokolo ukango se ala na pakango se ala lokoli zeka sika ikulgo kasono. Eu não sei se você está fazendo isso.